Poços de Caldas, mais uma vez, é destaque na imprensa nacional. Lideranças expressivas de todo o país participaram na tarde de hoje de um evento no Palace Cassino, em comemoração aos 20 anos da entrada em circulação da moeda real. Foi em Poços de Caldas, no dia 2 de julho de 1994, que a nova moeda entrou em circulação pelas mãos do então ministro da Fazenda, Fernando Henrique Cardoso. Fernando Henrique Cardoso fez a primeira troca da nota da nova moeda em uma agência bancária na área central. O real entrou em vigor num período que a maioria dos brasileiros querem apagar das memórias. Época em que a inflação estava nas alturas, as etiquetadoras reajustavam os preços das mercadorias a cada momento. Este professor de finanças faz uma avaliação nestas duas décadas de vigência do real e o que mudou na vida do brasileiro depois da implantação da nova moeda brasileira. Havia uma inflação muito alta, mensal, em torno de 43,5%. Isso, comparado com a inflação de hoje, gastaria 7 anos de inflação, 6 a 7 anos de inflação atual, para dar a inflação de um mês. Então as pessoas não tinham noção o quanto que o dinheiro que estava na carteira ou no banco, que ela conseguia fazer com aquele dinheiro. Porque as coisas subiam diariamente. De manhã era um preço, à tarde poderia ser outro. Você recebia o salário de um mês, você não conseguia comprar a mesma coisa no mês seguinte. Ainda de acordo com o professor, medidas importantes precisam ser tomadas como reforma trabalhista, fiscal, redução de taxa de juros, para melhorar ainda mais a qualidade dos brasileiros. Melhorou muito a condição da nossa renda, nosso salário. De 20 anos atrás para cá, com certeza melhorou bastante. Agora não é tudo, a gente não pode comemorar 100%. Muitas coisas tem por fazer. Eu diria que o maior motivo da inflação à época era que o governo, ele gastava mais do que arrecadava. Ele era obrigado a emitir moeda, ele era obrigado a emitir título. Não muito diferente do que hoje. Hoje nós estamos num momento crucial quanto a isso também. Este aposentado que participou do lançamento do real na cidade ganhou uma nota de R$ 5 autografada pelo ex-ministro da Fazenda. A cédula foi trocada em uma agência do Banco do Brasil no centro da cidade no primeiro dia da implantação do Plano Real no Brasil. Ele foi no Banco do Brasil, que hoje é o UAI, que o Banco do Brasil estava em reforma, aquele da agência da Rua Assis. Aí ele entrou, tinha um caixa preparado para ele trocar o dinheiro, e ele falou, vou entrar na fila. Entrou na fila e quebrou o nosso protocolo todo. Aí eu entrei atrás dele. Né? Então ele foi o primeiro a trocar a nota, e eu fui o segundo. Entendeu? Então eu saquei da minha conta, na época, uma nota de R$ 5. R$ 5. Aí pedi para ele, ele autografou, o Arlindo Porto autografou, o Moscone, Carlos Moscone, o Eduardo Azeredo. E autografou e datou.